Bom dia, meus amigos. Está iniciando mais um programa Pura Pesca. Dessa vez estamos no rio Cuiuni, região de Barcelos. Rio Cuiuni é um dos afluentes do Rio Negro, é um rio bem extenso, Cuiuni, de água escura, muita lagoa, muita ressaca. Na Lola Deep, olha lá, tá na beirinha pra sair. Pega o passaguá. O passaguá tá na beirinha pra sair. Tá na beirinha, vem com o passaguá, rápido. Tá na beirinha pra sair. Mete. Ei, maravilha! Galera, o uso do, pra você não perder o seu troféu. Às vezes tem clientes aí que passam a semana... Olha que fêmea linda! Que peixe lindo! Deixa eu ver aqui quanto pesou. 16 libras. Calma, bichona. Esse peixe aqui é uma fêmea, ela estava na filhoteira. Não, esse peixe aqui é uma fêmea, a gente estava avistando de longe o casal. Eu joguei, peguei a fêmea, tentei pegar o macho, mas não consegui. Olha, que fêmea linda. Peixaço, mostrei pra galera do Pura Pesca, Hugo. Ei, peixaço. Lindo. Maravilha de peixe. Vamos oxigenar ela aqui um pouco. Mostrar a última vez aí. Olha lá, que fêmea linda. Que peixe maravilhoso. Agora estamos pescando no rio Cuiuni, região de Barcelos. Vou soltar esse peixe aqui e falar uma curiosidade para vocês aqui. Sai bem devagar, fêmea. Bem devagar. Maravilha! Essa da Vega. Um material show de bola para essa pescaria. E a isca é essa aqui, ó, a Lola Deep. É uma isca de barbela longa,
uma isca de fundo. Essa isca aqui é lançamento da borboleta, Lola Deep. Então o que é que eu fiz? Peixe. Pegamos aqui um tucuna. Carretilha finessa. Bora ver o que que é. Ele tá só pesando aqui. Peixe grande. Grande. Gato Cuna. Carretilha finessa trabalhando. Meu amigo Rodrigo fez o desafio, se eu pegava um peixe maior que o dele. A sua bicuda era muito bonita, meu amigo, mas eu acredito que esse tucunaré seja maior. Desafio da Vega. Vem cá. Essa carretilha aqui. Finessa trabalhando. Peixe quando briga no fundo assim, galera, é porque é peixe grande. Normalmente o peixe grande ele fica assim brigando no fundo. Até você cansar ele com bastante calma. O peixe grande você não pode se afobar. E olha só o grandão. E maravilha. Valeu, Madak. Isquinha boa, hein, meu amigo. Vem cá, tucuna. Peixão. Peixão. Troféuzão. É, Rodrigo, sinto muito lhe informar, mas esse desafio ficou aqui pro paraense. Vem cá, vem. Mostrar pra galera do programa Pura Pesca esse belo tucunaré. Tá no fundo, tá no fundo. Não quer se entregar, não. Nada, rapaz. Não quer se entregar, não. Veio só dar uma volta aqui. Já? Ei, rapaz. Carretilha Black Man. Varinha Black Mamba trabalhando aqui. Olha só. Olha que placa. Olha essa placa de tucunaré. Pode pegar, meu amigo. Ei, não cabe não. Agora entrou. Esse é grande. Deu até um banho aqui, ó. Esse quase que não cabe no pulsar. Ei, maravilha. Obrigado, papai do céu. Obrigado, papai do céu. Você mandou um lindo troféu aqui pro programa Pura Pesca. Belo peixe. Arremessei a isca no meio do lago aí, vim trabalhando ela com toque de vara. E pegou. Essa isca é a Glade da Rapala, uma isca que eu gosto bastante. Subsuperfície também. E pegou tucuna. Cabeçudo, hein, Madá? Nossa, bicho, tem
Abriu a garateia de trás, ó. Esse é grande, meu amigo. Vamos tirar aqui o troféu. Seguro por sair, Madak. Pode segurar. Ó. Olha lá o troféu! Esse é o troféu! Lindo tucunaré! Lindo, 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 lindo! Olha lá! Pode passar pra cá, Madak. Olha lá! Peixe pesado! Ih, rapaz! Rupi aí pra galera! Esse é grande! Olha lá! Peixaço! Fala aí, Madak, pra galera do programa Pura Pesca aí, quanto deu? Fala aí! 20 libras! 20 libras! Valeu! Olha lá, peixaço! Olha a bocona dele aí! Foca aí, mostra pra galera! Passeia! Passeia na câmera aí do Hugo! Lindo, lindo, lindo tucunaré! Olho vermelho! Olha o tamanho do rabo desse peixe! A grossura do rabo desse peixe! Esse é o animal do rio Cuiuni! Vamos botar ele na água aqui! E aí! Mostra aí, Hugo, que beleza de peixe! Pra galera aí do programa Pura Pesca! Olha o tamanho desse tucunaré! Tucunaré longo, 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 longo! Predador do rio Cuiuni! Esse é grande! Olha lá! Esse é grande, meu amigo! Tamanho desse peixe! Pra segurar aqui não é fácil! Olha a boca dele aí, ó! 20 libras de tucunaré! Forte, viu? E olha que esse peixe aqui, ele tá magro, porque ele é muito longo. Um peixe muito longo. Peixe aqui, se tivesse gordo, era para 22 libras fácil. Vai lá. Vamos para casa. Para casa, saia bem devagarzinho. Bem devagarzinho. Ei, maravilha. Que saída desse tucunaré! Que... essa aqui, ó. A glide da rapala. Não é isca para peixe pequeno, tá? É isca para... você entrou num lago aí, quer arremessar no meio do lago, porque é lago que tem peixe grande, aí você vai arremessando, ela vai... ela tem um nado bem diferenciado. Pedi para o Hugo mostrar aqui, ó. Aqui do lado, ó. Ela tem um nado que ela vem fazendo um zigue-zague na água. E quando você vem puxando, ó, ela vem fazendo esse zigue-zague na água em subsuperfície. E é muito atraente para o tucunaré. Peixe bom, pacão. Tá. Pode. E peixão. No meio do lago. Olha o pacão. Ei, Madak. Esse lago tem peixe, meu amigo. O peixe está meio inativo hoje. Mas aí coloquei uma subsuperfície aqui, a safada. Vem cá, rapaz. Tá brabo ainda. Olha lá, pacão.
Mas a Black Mamba trabalha aí, meu amigo. O Paca, sem dúvida nenhuma, é o tucunaré mais forte de todos. É o tucunaré que está em atividade, o tucunaré que está comendo mesmo. Pode pegar, meu amigo. Tá bem ferrado esse. Peixão! Olha lá o peixão, tucunarezão! Pego na isca safada! Que maravilha de peixe! Que maravilha! Deixa eu ver aqui quanto pesou. 16 libras. Ah, muito bom. Pegou no canivete. Ó a isca aí, Hugo. Mostra pra galera. Isca safada. As iscas borboleta. E tá aqui o troféu. Lindo, lindo, lindo pacão. Lindo tucunaré. Passeia nele aí, Hugo. Pra galera do Pura Pesca curtir esse belo tucunaré. Ó a bocona dele aí. Lindo peixe. Lindo, lindo, lindo peixe. Ó, oh, peixe sadio, coloração de paca, coloração do peixe que está em bastante atividade, comendo, se alimentando. Valeu! Dá uma oxigenada nele aqui, galera. Mostrar mais uma vez aí. Belo pacão, 16 libras de tucunaré. Pego na isca safada, dá um close aí na cara desse rapaz aí, Hugo. Lindo peixe, passeia, vamos dar vida para ele aqui, vamos lá, vai lá, cara. Ah, esse peixe a gente teve que forçar mesmo, Black Mamba, que ele tava indo para dentro do mato. Catucuna. Na hélice. Peixe quando fica no fundo é porque é peixe bom. Peixe quando fica no fundo porque é grande. Ó o cabeçudão. Ih, rapaz. Deixa eu ver como é que tá aqui. Esse é brabo. Esse é brabo. Olha o amarelão. Cabeçudão. Ele pegou, saiu tomando linha pra dentro do mato. Se não fosse a Black Mamba. Aê, maravilha! Mais um gigante. Ê, maravilha! Olha lá o gigante. Tucunaré do rio Cuyuni. Olha só a cabeçona do bicho. Esse é grande. Esse é grande. Peixe do olho vermelho, predador. Beijo do papai. Deixa eu ver quanto pesou aqui. Deixa eu ver aqui direito aqui. É 18 libras. 18 libras, bem pesado, olha lá. 16, depois vem o 18 aqui, ó. 18 libras. Bem pesado. 18 libras dá quase 9 quilos de peixe. Gigante. E esse peixe aqui, sem dúvida nenhuma, é muito mérito da minha Black Mamba 25 libras, que na hora que ele pegou, ele saiu tomando linha para dentro do mato e eu realmente segurei na vara. Tive que forçar o máximo possível.
E graças a Deus a gente foi presenteado. Olha aí, Hugo, que peixe lindo. Filma ele aqui na água pra galera do Pura Pesca curtir. Que pintura esse tucunaré. Que pintura esse peixe. Mostrar a última vez aí. Peixaço. Pegou na isca. Devassa. Cor prateada, cor que está fazendo muito sucesso na região de Barcelos. Tanto no Alegria, programa que a gente fez no Caurese, e agora fazendo um grande sucesso também aqui no Rio Cuiuni. Vai lá, grandona. Agora para sua casa. 18 libras de peixe. Foi embora lá pro fundo. Por desse peixe, eu quero apenas agradecer a sua companhia. Agradecer a Operação Peacock Bass Expedition, operação que atua em várias cabeceiras de rios da Amazônia, Caurés, Cuiuni, Alegria, Aracá, com flutuantes, barcos plataformados, espaçosos, trazendo todo o conforto para você fazer a sua pescaria na Amazônia, chegando de hidroavião em locais que poucas pessoas conseguem chegar com barco regional, possibilitando pescarias como essa, encontro com peixe 18, 19, 20, 22 libras. Não é todo lugar que a gente consegue ter essa fartura de peixe grande. Então, muito obrigado pela sua companhia. Até o próximo programa Pura Pesca. Eu te espero aqui para a gente se encontrar, conversar bastante e, se Deus quiser, pegar muito peixe grande. Tchau!